Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Show life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny? Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great, and she know how I do almost every day. Step one, have a little fun, yeah, we're here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory, down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets, just enjoy whatever happens next. É isso aí, tropa. Boa noite a todos aí. A galera já tá chegando juntinho aqui na live, né? Galera que não foi inscrito no canal aqui, se inscreva aí, tropa. Dá aquela fortalecida aqui juntinho aqui na live aqui. Daqui a pouquinho aí estará começando aqui a primeira queda aqui, tropa. Beleza? Galera que tá chegando juntinho na live aí, compartilha aí. Deixa aquela moralzinha insana aqui, tropa.
É isso aí, tropa. Compartilha aí, tropa. Dá aquela fortalecida aí. Se não for inscrito no canal aqui ainda, se inscreve aqui, tropa. Beleza? É o poeta CDP. Salve, salve aí, poeta. Seja bem-vindo aqui juntinho na live aqui, meu pivete. Tá aqui. Isabela Santos, chega no juntinho aqui na live aí, seja bem-vinda aqui, Isabela. Isabela, que diga aí, tropa.
Bora lá, tropa. Então, só esperando que a galera entrar na sala aqui para nós começar já, já que é a primeira queda. Faltando aqui duas equipes, comparecer por aqui. Duas não, três equipes, né? Bora lá, espera, tropa. Este não é apenas um minuto, menos de um minuto agora, né? Deixa eu abaixar aquelas notificações aqui. Bora aqui, espera aí, tropa. Lembrando aí, tropa. Três quedas, beleza? Três quedinhas aí, mapa Bermuda, Purgatório e Kalahari. O Natsu ali já mandou a. Começar a sala, bora que bora aqui para a primeira queda aqui. Lembrando aí, tropa, a galera que tá juntinho na live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, tropa, se inscreve aí, beleza? Daquela fortalecida aqui. Se não for inscrito no canal aí, tropa, se inscreve aí, tropa, beleza? A galera que tá juntinho na live aí. Maria, meu fone tá querendo esse diamante aqui já, velho. Bora lá, tropa. Por aqui estamos aí com a equipe da Line XXD. Bora que bora aí, Kitra. Apenas 35 jogadores na sala e que tá por aqui a equipe da tropa da PH. Deixa eu ver aqui. Por enquanto aí a galera tá tudo de boa, né? Poucos jogadores na sala. Dá pra galera lutear de boa aí sem confronto logo, logo aqui. É, que pode sair confronto já, já é aqui, tropa. É a equipe da Line XXD com a equipe da Tendark. Eu acho que já já eles podem... Tá em confronto e que já aqui. É o Jefferson Gabriel. Olá, seja bem-vindo aí, Jefferson. É o Jefferson aqui chegando juntinho na live aqui, tropa. A equipe da Line XXD já deu uma recuada por aqui já. Por enquanto tá de banhar as equipes aí, tropa. Só fazendo rotaçãozinha mesmo aí. E que é essa equipe aí, a equipe da X9GG. Da Rizinha, Raivosa. O Shorts e o Caramelo tá por aqui.
Ai, tá de boa. Tá dando sono, tomei remédio aqui, velho. Tá dando um soninho já. É o Fox Bala chegando junto aqui na live aí. Seja bem-vindo aí, Fox Bala. Fake FF mostra a line bala. Vamos mostrar aqui agora, mano. A line bala tá aqui. Tá aqui na Sentosa aqui, a equipe da line bala aqui, meu pet. Tá de boa aí por aí que. Opa, trocaçãozinha. Até que enfim apareceu uma trocaçãozinha. É com a equipe aí da X9GG. O caramelo ali foi finalizado já, velho. É, a galera que a gente chega no juntinho aqui. É a equipe da Alpha Team aqui. Chegando em trocaçãozinho. Surtado aqui já vem somando a primeira kill. E o caramelo aqui já vem na atividade mais uma vez aqui já, tropa. A raivosa tá por aqui, tá de observação aqui. Vem trabalhando aqui uma rotaçãozinha aqui a raivosa. Bora aí, como é que vai ser essa treta aqui? É, aqui o Astro aqui já vem tacando gelo. O surtado tá por aqui. Tá tendo trocaçãozinha lá em cima também. Vai, vamos tela aqui que nós já tá na vez aqui. O shot tá por aqui. Vem mandando bala ali de K98 aqui. Aí, o shot aqui levou granadinha de gelo. A raivosa aqui vem mandando bala de SKS. O shot ali foi derrubado aqui para a equipe da Alpha Tenha. Trocação sendo por aqui, tropa. A raivosa ali já foi finalizada já ali para o Lucas. Vem somando aqui mais uma kill aqui para a equipe. É, e o caramelo ali mais uma vez vai ser abatido já, né? Já foi finalizado já o caramelo ali. Dois aí rapidinho, que você vem mandando bala ali. É o DRZ. Tomou aquilo ali, o menos 30. O Lucas ali foi finalizado aqui. A equipe Alpha Tenha tá de boa por aqui. Vem somando 3 kills, né? É, por ali a surtada aqui. Levou um capinha por aqui, parece. Foi derrubado. Chegou a tempo aqui pra salvar aqui o Astro aqui. Foi até essa, galera. Tá trocaçãozinha aqui com a equipe da Line XXD. Somando 2 kills aqui, né? É, mas aí a galera já tá na atividade lá mais uma vez, né, velho? Rebotaram o jogador aí pra completar mais uma vez ali os jogadores ali. E por aqui o Lucas também já vem mais uma vez na atividade aqui já, tropa. Surtada tá por aqui, vem partindo pra cima aqui a surtada. O Astro tá por aqui também, o Lucas. Vai tentar encaixar um cabo por ali. É, não deu certo não, meu velho. Ela tá por aqui só esperando aqui. Botou a mina. Ela vai vir pra cima ali, eu acho. Tacaram o gelo, tentaram puxar o jogador ali, não conseguiu. A galera chegou pra cima aí, tropa. Restando aqui apenas o Lucas. Ave Maria, doido. A mina ali na Mag 7, meu velho. É, deu mais melhor aqui na trocaçãozinha a equipe da X9GG. Vem se mandando 4 kills aqui, agora restando apenas o Lucas, que já levou uma bonita ada ali já. Quase foi finalizado aqui o Lucas. Tá indo pro coraçãozinho ali, a galera vem partindo pra cima aqui. Já avistou do K98 por aqui os shots aqui. Vem, errou a bala de K98. Parte pra cima, senão o Lucas ali vai salvar aqui a galera, meu velho. 6-7, vai salvar aqui a galera, vai dar. Se salvar por aqui, eu acho que o Lucas. Olha o lancinho, moço. Agora aqui o Lucas, X1 ali. Foi finalizada ali a equipe da Alpha Tem aqui, tropa. A galera aqui vem somando aqui 4 kills.
Top Index ali, né? Três peças foi na mina com o Mag 7 ali. Foi uma bagaceira insana ali. E a equipe da X9GG. Somando por aqui já 5 kills. A primeira equipe a cair foi a equipe da Alpha Tenha. É, trocar sozinho com a equipe lá de bala aqui, tropa. Na Sentosa aqui, a galera tá indo uma trocaçãozinha aqui. Ixi. O Lucas tinha caído, foi mostrar pra mim depois aqui, meu velho. É, o pirata aqui vem dando aquela recuada aqui. O Lucas aqui mais uma vez no chão aqui, tropa. É a equipe da Line Bala aqui troca sozinho na Sentosa aqui. Deixa eu ver com quem tá aí trocaçãozinha aqui. A equipe da Tendark tá do ladinho aqui na trocaçãozinha. É, que tá por aqui também a equipe da ATK Divergente. É, mais diferenciada ali, velho. Mais ou menos ali. Eu quero saber a galera que tá lá perto da ponte, meu. Já que tá na ponta aqui, tropa. É a equipe da tropa da PH. A equipe da tropa da PH tá por aqui na Sentosa. Na Sentosa não, na ponte, né? Fazendo aquela rotaçãozinha aqui. É, deixa eu ver aqui mais que tá junto na live. Soneca TV. Opa, boa noite. Boa noite aí, Soneca. Seja bem-vindo aqui juntinho na live aí. O José Mendes. E aí, Pi? E aí, José Mendes? Se eu não me engano, eu acho que é o Raul, né? Eu acho que é o Raul ou o Miguel, um dos dois. José Mendes, que é mais ou menos o nome é igual aí. Soneca é três quedas, Soneca. Mapa Bermuda, Purgatório e Kalahari. Beleza? É isso aí, tropa. A galera tá juntinho na live aí. Daquela fortalecida aí, se inscrevendo no canal e compartilhando aí, tropa. Deixa eu ver aqui. É, a equipe lá de bala aqui ia trabalhar a ponta ali, mas avistar ali a equipe da tropa. Vai ter que fazer outra rotaçãozinha aqui. Esse baia tá onde aqui, pelo amor de Deus aí? É, esse é o Brian fazendo gelo aqui, meu velho. Cara tá fazendo gelinks por aí, que tropa. Tem alguém descendo de paraquedas ali, né? É, eu acho que tem alguém descendo de paraquedas ali, tropa. É, por enquanto a equipe da tropa da PH aqui. Cara tá tendo safe. A equipe da Cheatado GG tá com apenas um jogador agora. A equipe da ATK Divergente aqui tá em trocaçãozinha. Os Gigianos. É, por aqui o MR444 foi derrubado aqui. Já foi finalizado aqui. É o Kaique. A gente chegando juntinho por aqui. É XT o Kaique. Tem um capim por ali, mas outro é cheatado mesmo esse pivete aqui, não tem lógica não. É da equipe cheatado GG. Olha o nome. Será que é cheatado o jogador? Não, diz aí, velho. A equipe da Tendak tá só de boinha aqui, garantindo um safe aqui, aquela meio de safe insana aqui. A equipe da Tendak. O Vila que por enquanto aí somando 2 kills aqui. Galera da equipe da Line XXD já vem garantindo safe também na guarita aqui. A equipe. A equipe da Line Bala vem trabalhando safe aqui ainda, levando um pouquinho de gás. É, restando aqui apenas o Japa e o Brian. Já vem somando ali o pai da PH sendo finalizado aqui pro Japa aqui, se não me engano. E a equipe da X9GG foi finalizada ali, tropa. É, por aqui o Japa aqui, quase. Puxa, levou a coxa pro ali, tropa.
É, quem tava aqui era a equipe da PH. O PH Júnior veio somando um aqui por aí, tetra. E a equipe é da S4 ali sendo finalizada. Vai por aí, aqui, trocaçãozinha com a equipe da Line Bala. Por enquanto, não. A equipe da tropa da PH aqui vem em cima no 3 kills. Aí trabalhando safe. A equipe da Line XXD e a internet caiu aqui. Não sei se vai voltar. Internet caiu aí. Deu uma saída aqui, velho. Não sei se vai voltar, não, mas bora lá, né? O Ariel. Opa, seja bem-vindo aí, Ariel. Galera que tá junto na live aí, tropa. Se não for inscrito no canal aqui, se inscreve aí, tropa. Beleza? A equipe da Tendark, por enquanto, aqui vem sobre os 3 kills. Já vem garantindo o safe. A equipe da Tendark aqui. A galera da equipe cheatada do GG foi finalizada. Restando aqui apenas dois jogadores da equipe da tropa da PH. É a Morena e o Amorim. Olha a safe, meu velho. Acho que fechou dentro d'água ali. A Morena vem plantar onde tá a equipe da Tendark. Vai mandar uma granadinha ali. Já tirou um bocado de dano ali na equipe da tropa da PH. Ih, tropa. Dois jogadores no chão, hein? Aqui. O Chefão e o Natsu. O Natsu ali já foi finalizado já. Bora aqui, o Vila vem somando duas kills. A equipe da tropa da PH tá por aqui, já vem somando já seis kills por aqui. A Morena aí vem somando quatro kills por aqui. Cinco kills agora aqui a Morena. Deixa eu ver aqui, a equipe da Line Bala vem trabalhando safe. É o problema aí que a safe fechou naquele cantinho. Fechou num local aí onde a galera ama, né? E o pirata aqui vem mandando bala de grossa aqui, o pirata. O capim de lá. Ave Maria, pirata. Que capa, hein, que você levou por aqui, pirata? Foi só uma chebleu ali. Foi derrubado aqui o jogador. É, restando aqui apenas. Restava o brabo ali, né? É, por aqui agora a equipe da tropa da PH contra a equipe da Line Bala. Parece que o Amorim vem partindo pra cima. Ih, tropa! É aquele da equipe da tropa da PH. Tá no primeiro boia de hoje aqui, minha tropa. É, somando aí 8 kills. E a Morena amassando por aqui. Somando 5 kills aqui. A Morena pra equipe da tropa da PH. Em segundo colocado ali foi a equipe Line Bala, somando 5 kills. Em terceiro colocado, a equipe da Tendark, ficando ali com 4 kills. É, faltou 3 lines aqui, tropa. A galera aí tem que. Aí tá pra fazer presença aí, minha tropa. X-treino insano aí, X-treino zero. Eu pensava que não ia carregar. É isso aí, tropa. Tá gostando da live? Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, tropa, se inscreve aí, beleza? Dá aquela fortalecida aí no canal. Souza, qual é a line do slot 5 e 8? Slot 5, Souza, é a equipe cheatado GG. E a galera do slot 8 é a equipe da Line Bala. Bora lá, espera aqui, tropa. Próxima sala, beleza? Compartilha aí, tropa. Chama a galera aí pra live aí.
Bora que bora aí, tropa. Segunda queda, mapa Bermuda. E vamos aqui que agarrar o segundo buio de hoje aqui. Deixa eu me arretar aqui, velho. Vai lá, tropa. Por aqui a equipe da Tendark. Deixa eu ver aqui a rotação das equipes. Vai bater. Já vi. É, não tá certo mesmo aqui. Opa, troca sozinho por aqui do Kaique. Rapaz, esse Kaique aqui é cheatado mesmo, velho. Tem lógica não. Acabar acertando um capa de longa distância por aqui, meu velho. Rapaz! Eu acho que não é o Kaique que é cheatado, não. Cheatado é o outro lá. Capa da miséria. Tá nem capa foi, velho. Foi só balinha mesmo. Essa aqui é a equipe da ATK Divergente aqui que tá em trocaçãozinha aqui agora, meu. Equipe da ATK com a equipe da Cheatados aqui. O Mzinho aqui. Vai entrar na rotaçãozinha. Deixa eu ver aqui o Smoke. É o Mickey, patrão. Bora ver aqui, patrão, como é que tá. O MR44. Oxi. Ave Maria, doido. Esse ficou acabando ficando sem net. É, por aí que é restando aí apenas um amorinho, velho. Pra equipe que deu bui aí, restando aqui apenas um amorinho aqui da equipe da tropa da PH. Complicou aqui pra galera aqui. Deixa eu ver aqui. Continua por aqui a trocaçãozinha. Essa é a equipe da Cheatados. Galera da equipe ATK Divergente. Galera aqui da equipe Line XXD. E a equipe da Tendark que vem somando por aqui 3 kills. Eu acho que foi em cima da equipe da tropa, né? Da tropa da PH. A equipe da tropa da PH perdeu 3 jogadores ali. Foi em cima mesmo ali, minha tropa. É. O Natsu aqui somando 2 kills. O Natsu e o Brabox somando 1. Bora ver, tropa. Cada torcida das equipes aí, minha tropa. Galera da equipe da ATK Divergente, tá de boa por aqui. Por enquanto, aí somando um kill. Amor, sem que se é. Eu acho que o Amorim não vai dar pra salvar a galera ali, não, velho. Da equipe, não. Vou ver aqui as outras rotações das equipes. Opa, trocaçãozinha aqui, minha tropa. Trocaçãozinha de leve por aqui. Por aqui é que vai dar, né? Quebra. Bagaça, cachorro da mostra. Vai lá, tropa. Essa aqui é a equipe da Line Bala aqui. Tem trocaçãozinha aqui com a equipe da PHX. É?
É aí que da PHX aqui. Tá dando uma recuada ali, não quer trocar seus memes não. O Receba tá por aqui bugado, ficou acabando ali, ficando sem net aqui. O Receba aí. Ela tá chegando a onda ali pro meu dedo, hein? É, tá pertinho deles aqui, velho. É, tá chegando pertinho deles aqui. Já já a galera pode entrar em confronto aqui. Enquanto a galera não entra em confronto, a galera ali embaixo começou. É pra que o Amorim já chamar a Morena aqui já. Essa aqui é o complexo ali. Foi finalizado aí da equipe da ATK Divergente. Vem perdendo aqui o primeiro jogador. É, a equipe é cheatados aqui. Os últimos dois jogadores ali vai ter que trabalhar sempre ali, já vem eles ali já na tirolesa aqui. A equipe da cheatados aqui. É, o Amorim aqui vai chamar ali a galera ali no coração. Troca açãozinha por aqui com a equipe da Line Bala aqui. Tomando um kill ali o Porto. Bora aqui o Lucas também em cima no kill. É com a equipe da APX aqui, tropa. O Japa continua por ali ainda, o Recibo que diga. O Japa por aqui, tá de boinha. Galera da equipe da X9GG. Por enquanto é isso, mano, dois kills aqui na equipe da X9. Cara, tem não sei já aqui também, já a equipe já, né? Tá de boinha ali. Agora o Japa tá sozinho por aqui na atividade aqui. A equipe Alfotenha tá de boinha aqui, vem fazendo uma rotaçãozinha. Vai ser tido ali Crossroad. É da equipe da Line Bala, vem trabalhando safe aqui também. É, e a equipe da tropa da PH aqui tá completinho por aqui. A Morena tá ilando kit, que já levou umas balas aqui já. Tá passando pro sufoco aqui a Morena. Pai da PH tá por aqui de boinha aqui. Vamos tomar um kill aqui, metrô. Aqui, o Luke já tem somado um já. Vamos trocar sozinho por aqui. O Favela tá no chão por aqui, tropa. Foi finalizado ali o Favela. Resta aqui a tropa do Japa. Da equipe da S4. Equipe Line Bala. Por enquanto aqui somando 2 kills. É trocar sozinho aqui, ó. É, trocaçãozinha tá por aqui, tropa. Vem somando aí 5 kills. A equipe cheatados aqui. Deixando aqui apenas o Mickey ainda. A equipe ATK Divergente. A equipe da ATK Divergente. Aí somando apenas 2 kills por enquanto ali. É, olha o capim por ali do Rolf. RDF que diga, tropa, né? Rolf não, é a equipe da RDF aqui. O jogador ali. Vem se mandando um kill pra equipe da Line XXD. É o Peixito aqui, já levou muita bala aqui já, tropa.
Tropa, vem sumando aqui 3 kills aqui a galera. Vem finalizando aí a equipe da ATK Divergente. Sendo finalizada aqui. A equipe da tropa da... Pô, tropa não. A equipe da Tendark vem sumando aqui 6 kills. E restando aqui mais uma vez aqui o Amorim, velho. A Morena ali foi finalizada. Restando aqui apenas agora o Amorim da equipe da tropa da PH. Aqui da X9, tá de longa distância aqui, vem garantindo safe. Vem observando ali a galera ali, achei esse jogador ali, ó, 4. É, por aqui os shots aqui, vem mandando bala. Só ele não é conseguir segurar lá não, a galera tá separada aqui, velho. É, Raivosa aqui, foi de alvada de carapina aqui, vai ser finalizado ali a Raivosa. Pro Lucas, é o Lucas aqui da equipe Line Bala, vem partindo pra cima, avistou ali o jogador de babau por aqui, não conseguiu somar um aqui ali o Lucas e foi finalizado já. O 10Z também foi derrubado por aqui da equipe da X9. Esta não é apenas agora 2 jogadores, moça Lapage caía por aqui. Seu shot vai tentar salvar ali a galera aqui na maquininha, mano, velho. Oxe, veio tentar não, já salvou por aqui já os shots aqui. É, essa aí é a equipe da S4GG. Ih, foi derrubado aqui o Jackson aqui de lança. Da tropa da PH foi finalizada, trocaçãozinha. 16 jogadores na sala aqui ainda. Tá bonito de se ver aqui a trocaçãozinha aqui no X-Treino 0. A equipe da Tendark aqui vem em cima no 6 kills. A equipe Cheatados ainda tá trabalhando safe aqui. Vai partindo pra cima aqui, vem sumando já 9 kills por aqui, a equipe Cheatados aqui. O MZ. Ih, pra Luiz Smoke foi derrubado aqui já. O chefão ali que é da equipe da Tendark. O Caizinho aqui mandou petinho por ali, não conseguiu ali finalizar aqui o... Quem tá por aqui é a equipe da Tendark aqui que vem em cima no 7 kills. Bora aí por aqui, tropa. Aí que da Tendark, será que a de Albuia tá mais melhor aqui na posição de safe aqui? É mais melhor não, tá mais pior que diga, né? Que a safe mais melhor lá em cima. Mas a galera tá safe aqui, tá de bom. Cheatados aqui, vem mandando bala. Aqui da Line Bala tá de boa aqui. Vem se mandando aqui 10 kills. A equipe Line Bala aqui. E a equipe da X9GG tá de. Ih, tropa, a galera aqui da equipe da Line Bala ali foi finalizada ali com 10 kills. A equipe da X9GG vem salvando aqui o restante de jogadores dela aqui, né? É, fechou o rim aí pra equipe da Tendark agora que fechou lá em cima, velho. Vem trabalhando safe já aqui, já. A equipe Cheatados que conseguiu garantir safe, velho. Salve, mano. Eita, boa. É, a equipe Cheatados aqui já vem somando já. Bora ver pra equipe. 6, 12 kills aqui já, tá? Cheatados. É, o Kaique tá por aqui, mandou um bala errada ali. Tá vendo os eyedrops. E o Kaique somou um aqui, como é que, meu Deus? É, Cheatados, né? Cheatados, Cheatados esse Kaique aqui, velho. Lógico que não.
Acho que esse cara aqui, velho, tá jogando distinto, tá daqui. Eu acho que não, velho. Esse aí que aqui tá jogando com alguma coisa errada ali. Foi penalizada a equipe cheatados aqui, tá? É, que tá por aí que a equipe da Tendark com a equipe da X9GG. O shot aqui tá somando 3 kills aqui, tá? É, tropa, é aquele buia da equipe da Tendark aqui dando um segundo buia de hoje. Aí, tropa, aquele foi insano aí da equipe da Tendark. Deixa eu ver quantos foi. Quantos kills aqui pra equipe da Tendark? É, somando aqui 11 kills a equipe da Tendark. A equipe da X9GG ficando ali em segundo com 3 kills. E a equipe cheatados ali somando 14 kills por aqui, tropa. Mas eu acho que esse Kaique aí tá com alguma coisa errada mesmo aí, velho. Não tem lógica não. Eu acho que esse. Galera que tá junto na live aí, tiver um contato aí do Natsu aí, ó. Salva aí, manda um contato pela que. Eu acho que o jogador tá jogando com alguma coisa errada ali, meu velho. Não tem lógica não. Vamos aí esperar a segunda queda aqui agora, tropa. Mapa Kalahari, falta um jogador baixar, dois. É isso aí, tropa. A galera tá junto na live aí. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aqui ainda, tropa, se inscreve aí, beleza? Daquela fortalecida.
É isso aí, tropa. Bora aqui, bora aqui. Terceira queda e última queda de hoje aqui. Já tá juntinho na live aí, tropa. Deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal, tropa, se inscreve aí, beleza? Pra fortalecer daqui insano aqui, tropa. Camila, Camila, essa minha line é muito boa, meu Deus, ele não tem nada, ué, uai, ah, não sei, né, Camila, é bem diferenciado ali o capô do jogador, né, não sei, né, pra mim tá diferenciado demais, mas cada um tem sua opinião, né, tá ligado, mas sai. Seja bem-vindo aí junto na live aí. Quer dizer que o bicho ali é capu, né? Na minha opinião, tem uma coisa errada ali. Um Reginaldo por ali. Vai lá, tropa. Essa aqui é a equipe da Tendark. Equipe da Tendark aqui já tá em trocaçãozinha aqui já. É, com a equipe. Ah, Maria, pra box ali levou um capim de tudo. É, com a equipe ali da tropa da PH. Passozinha brava por equipe. O Amorim tá por aqui de mini use. Vai dar PH, tá logo a distância. Vem 40, segurou o dedo ali mesmo ali. Vai mandar a granada ali pra resolver. Vai dar PH, bora ver. Eita, não resolveu nada, meu novete. O Amorim tá de AK-47. A equipe da Tendark tá por aqui com 3 jogadores aqui ainda. Bora aí por aqui, o chefão vem mandando ali granadinha aqui já também. Trocaçãozinha. Por aqui o Natsu aqui. O chefão. Tropa da PH, o Amorim tá por aqui. Olha lá, o Kaique levanta 2 ali, velho. 2 tiros na cabeça ali, o Kaique. Vai por aqui, o PH Amorim tá por aqui, o pai da PH. Tá. Foi derrubado aquele carapinho, não vi a bala, meu velho. Olha o capinho por ali do Amorim, mas não conseguiu ali finalizar a galera ali. Foi finalizada aqui a equipe da tropa da PH. Por aqui também, 2 slides foi finalizada. O Kaique aqui somou 2 kills, foi com ele na cabeça que mostrou pra mim aqui, tá? Esse Kaique tá diferenciado demais aí pra mim aí, meu velho. Não tem lógica não. É, por aqui a equipe é X9GG. Vem somando 3 kills. Vai descer um colar aqui o bagulho aqui. Tá ficando muito atrasado aqui a live aqui pra mim aqui. Vem pro chat, deixa eu ver se melhora aqui o chat aqui. Acho que agora não bugou o chat pra mim, não. Bora ver aqui, tropa. A equipe da S4 tá de boinha por aqui. Tá só na espera aqui, a equipe. A equipe da Tendark aqui, cada um somou um kill por aqui, os jogadores aqui, ó.
Na trocaçãozinha ali com a equipe da tropa da PH. Opa, trocaçãozinha por aqui com a equipe da X9GG. É, dois jogadores já no chão aqui, tá? É com a equipe ali da Tendark. A revolta tá mais longe um pouquinho ali, tropa. Já tá lá do outro lado. O Jax aqui vai garantir a guarita. Oxe, mas não vai ter guarita aqui nada, pai. Ela não bateu, foi o pé, tá dando aquela carreira brava ali. E a Ivosa foi derrubada aqui. O Jax que saiu mais primeiro conseguiu aqui escapar aqui. E aqui o da Tendark aí já vem sumando já 7 kills. A equipe cheatado GG tá de boa por aqui, vem sumando 4 kills. Equipe da Line Bala aí, tropa. O pirata aqui ficou sem net. O Lucas não, José agora, né? Tá por aqui. A equipe da Alpha tenta de boinha por aqui também, fazendo uma sonzinha. A equipe da S4 e o Jackson tá sozinho ali para a equipe da X9GG. É, cada um tem seu pensamento, tá, meu velho? Tá ligado? É, né? Se for treinamento é bom, né? Se for dar uma coisa errada, aí é ruim, né? Mas isso aí, tropa, cada um tem sua opinião, né? Porque ali, aquele capa ali, nem visão do jogador direitinho, aí eu só papo, filho. Eu achei estranho, foi isso, né? Mas tá de boa, tropa, tá de boa. Vamos brincar que é. Mas melhor, vamos quebrar a cabeça com isso, não. Olha por aqui com a equipe da X9GG. É, e o pirata ali foi abatido, meu velho. Deu ímpio pro pirata. Opa, trocaçãozinho por aqui. Tem a equipe da Alpha tem. Babar por aqui o Alisson que vem se mandando um kill. A soltada tá por aqui. Tem um. O Alisson foi derrubado ali agora. Tropa. O chefão foi abatido. Ah, foi com a equipe da Tendark, tropa. A equipe da Tendark aqui sendo finalizada aqui. Foi finalizada ali pra equipe. Valeu. Foi finalizada aí pra equipe da Alpha Tenha que vem se mandando por aqui 3 kills. Agora vem aqui, tropa. A gente mandou aqui 3 kills aqui, a galera. A equipe cheatado está de banho por aqui. Vem fazendo uma opçãozinha. Um Mzinho, deixa eu ver. FHzinho. O Smoke. Vem fazendo uma opçãozinha aqui, a galera aqui, tropa. Opa, levou. Ih, foi derrubado aqui o jogador do AC80 aqui, o EVHzinho. Só que conseguiu tacar o gelo ali, né, velho? Eita, agora tem a baita aí. Daí que tá chegando. Já salvou por ali o FHzinho, que tá na atividade. Vai rir lá o kit.
Aqui o Kaique vem trabalhar no safe aqui. O Kaique pegou o cover. O que vai tentar fazer aqui? O Kaique vai partindo pra cima aqui. O Kaique, meu velho. Tá indo pra cima aqui. Tá com a sede de que o Kaique. Eita, bateu de frente com uma muralha ali, velho. Aí deu B.O. É, tá mais perto aqui é o Kaique aqui, troca. Deu uma distância ali, o FHzinho levou mais uma bala insana por ali. Aí tá procurando um jogador, bora ver aqui. É, trapa, aí ficou o Kaique aqui. O jogador ficou paradão ali. Acho engraçado e estranho é isso aí, minha tropa. Essa puxadinha aí. Puxadinha de ladinho ali que os outros jogadores não fazem, tá ligado? Aí o acho estranho é isso aí, minha tropa. É com a galera aqui, tropa. É? Vê? É não, com essa galera aqui não. Mas com a galera aqui não, trapa. Equipe da Alpha Ten, vem fazendo outro sozinho aqui, tomando 4 kills aqui. Equipe da PHX, tá de boinha. A equipe X9GG. Abaixa isso aí. Equipe X9GG, tá de boa por aqui, tomando 3 kills aqui, tá? Mzinho tá de boa por aqui, que mandou mensagem pra mim. Ah, espera. Ligação aqui, tropa. Espera aí, tropa. Ligação, beleza? Rapidex aqui. Oi. Beleza. Eu vou mandar o Reinaldo aí. Não, tô fazendo live aqui. Aí tá no modo silencioso, sei lá. Tá. Abre a porta ali para a Letícia. Bora lá, tropa. Bora aqui, bora aqui. Deixa eu ver aqui. Bora aqui, bora. Essa aqui é a equipe. Cheatados, né? Essa aqui mesmo. Ih, quase ali o smoke ali. Se não tivesse o ganchinho ali, tinha dado mal ali o jogador. Restando aí apenas 18 jogadores aqui agora. Bora ver com a equipe da Alpha tem aqui, vem somando 4 kills. O Brian tá por aqui, o Japa. Bora ver aqui quem vai dar o último buio de hoje aqui do X-Treino Zero. É, Raivosa tá por aqui, tropa. Surtada ali, sumando uma kill. A surtada aqui, aí, sumando mais uma kill. O F... Eita, porra, caiu a internet. Putz, vixe Maria. O Mzinho tá de boa por aqui. O FHzinho tá por aqui, bora ver. Bora ver. Olha o capim por aqui do jogador. Insumando aqui mais uma kill aqui. O gelo apareceu depois lá, meu velho. Deu in ali pro jogador. O FHzinho aqui vem somando aqui. Eita, tentou dar umas pistoladas ali no Mzinho. Não conseguiu. A equipe da Alpha tem aqui sendo finalizada. Será que o FHzinho é, não tem moeda não. Bora por aqui a equipe da Line Bala. É, vem por aqui o Fu. Da equipe da Line Bala. O José tá por aqui. O Lucas aqui já mandando umas balinhas por ali a C80. O PHzinho aqui. Levou mais um aqui. Tiro na cabeça por aqui o jogador. Bora por aqui o jogador, bora ver o que ele vai fazer.
Oxe, já tá safe aqui, tá de boa também aqui o jogador aqui, tropa. Eita, pô, levou do lado direito ali o jogador ali. O FHzinho sendo finalizado ali pro José. Da equipe da Line Bala, tropa. E a equipe cheatados ali sumou 10 kills. E o Lucas foi derrubado por aqui também de... Acho que foi de rambão ali, velho. É, por aqui a equipe da S4. Beiradinho de safe aqui. Por enquanto aí, somando apenas uma kill aqui a equipe. Até lá, a Line Bala que a galera tá pedindo. Tá por aqui a equipe da Line Bala. Tá? É, tendo aí apenas dois jogadores aqui. O José vem, somando mais um kill. Bora aí por aqui o José. Bora ver o que ele vai tentar fazer. Tá no telhado aqui. É, tendo aí apenas dois line agora. A equipe. Eita, pô, da zona alta aqui. O jogador foi derrubado favela aqui. Bora ver, tropa. Pegar daquele boi insano aqui. Último boi de hoje. Esse é o José, tá por aqui de seu 80. Aí, tirou na cabeça que o José. Será que ela tem. Ó, pai, meu velho. É, tropa, aquele. Uia! Da equipe da Line Bala e o José aqui tá usando cheat também, meu velho. É lógico que também não. Tá brincando, tropa, sem nada não, a galera só sai do negócio. Só sei que a galera jogou demais hoje aqui, tropa. Só provavelmente é José, né? José aqui somou 6 kills aqui, meu velho. Levou, acho, 3 kills ali, rapid index ali da equipe da APX ali, né? Mandou dois tiros na cabeça ali, de AC-80, de cima do casarão ali. E última que eu ali mandou aquela bala insana ali no coco mesmo ali de babau ali no jogador. E é isso aí, tropa. Galera que gostou da live aí, tropa, deixa o like. Deixa eu ver se eu tirar a print aqui, velho. É isso aí, tropa. Galera que gostou da live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aí, se inscreve, beleza? É obrigadão aí, galera, aí que compareceu aqui junto na live. É isso aí, tropa. Sobre cheatada aí ou não, não sei dizer, né? Falei isso aí pra dar uma animação na live, tá ligado? Mas é isso aí. Cada um joga do modo que quer aí. Aí, se alguma equipe tiver alguma reclamação, entre em contato com o organizador, beleza? Mas eu falei isso aí. Pra dar aquela animação na live aí, que vocês viram aí, né? Eu fui só falar aí, ó. Mensagem pra cá, mensagem pra lá, tá ligado? Eu gosto de ver isso aí, tropa. Mas isso aí é o que organiza aí é o organizador do X-Treino, beleza? E antes de sair por aqui, deixa eu ver quem que mandou mensagem aqui. É. O Tioli, salve, salve, salve aí, Tioli. Seja bem-vindo juntinho aqui na live aqui, meu pet. Faz tempo aí que. Nós jogamos um Free Fire aqui, né? Deu uma parada aqui. Tô mais transmitindo agora. Tá ligado? Mas é isso aí. Seja bem-vindo aí a galera aí juntinho na live. É isso aí, tropa. Você tem que se fazer daqui. Deixa eu voltar aqui, né? Nem vou te dar a sala ainda, pensar que já tenho voltado. E é isso aí, tropa. Galera que gostou da live aí, deixa o like, compartilha. Se não for inscrito no canal aí, se inscreve, beleza? Valeu aí, uma boa noite e tchau, tchau. Fui.